Olá, aqui é a Amanda, nutricionista especialista em fitoterápicos. Neste vídeo, vou falar sobre a canela. Suas indicações, formas de usar, contraindicações e efeitos adversos. Também é conhecida como canela verdadeira, canela da Índia, canela do Ceilão, cinamomo, caneleira da Índia, entre outros nomes de acordo com a região. O seu nome científico é Cinnamomum verum. É indicada para falta de apetite, perturbações digestivas com cólicas leves, flatulência e sensação de plenitude gástrica. Acredita-se que certos compostos na canela ajudam a aumentar a libido e a circulação sanguínea, e, em certa medida, ajudam a prevenir a disfunção erétil. Outros benefícios são antiviral. Devido às suas propriedades, é utilizada como auxiliar no tratamento de infecções virais. Antisséptica. Evita proliferações bacterianas, responsáveis por causar infecções, e ajuda a destruir outros micro-organismos nocivos. Antioxidante. Combate o envelhecimento das células, previne o aparecimento de doenças degenerativas, melhora o sistema cardiovascular e ajuda o sistema imunológico. Hipoglicemiante. Devido às suas propriedades medicinais, auxilia na diminuição da quantidade de açúcar no sangue. Antiespasmódica. Promove melhor disposição às mulheres, à medida em que ameniza as cólicas. Cardiotônica. Aumenta a força e tonicidade do coração, melhorando a sua capacidade funcional. A forma de usar é através de decocção com 1 a 4 colheres de café da planta em 150 ml de água. Tomar uma xícara do chá, de 2 a 6 vezes ao dia. O ideal é não adoçar, porém, se preferir com o sabor mais adocicado, você poderá adicionar um pouquinho de mel puro ao invés do açúcar refinado, a fim de aproveitar melhor suas propriedades. Não utilizar na gravidez. Podem ocorrer reações alérgicas de pele e mucosas. Gostou? Então acompanhe a gente nas redes sociais. Curta, se inscreva e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Lembrando que tem vídeo novo todos os dias, de segunda a sexta. Obrigada por assistir. Fitochás, o mundo natural.